Vai, trava ele na esquerda aí, ou no norte, qualquer lugar, você tem que travar ele. Nossa, já tomei. Meio. Tá merda. Amassado, parceiro. Nem fudendo. Amassado. Nem fudendo, velho. O Catrache, eu tô dando seal. Tem que tirar o boss, velho. Caralho, velho, o que que ele faz isso? Catrache do céu. O que que aconteceu? Eu ainda falei pra vocês não ficar nesse daqui, velho. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack, roleta, quest game, high low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Quer jogar Tibia, mas não tem tanto tempo livre para dedicar-se ao global? Conheça o Adzot. Possuímos todas as áreas global, incluindo as novas mecânicas da Ordem do Leão, Zakanage, Firsts of Souls e muito mais. Casse novos monstros e obtenha os novos itens aqui em www.adzot.com.br. Chame seu time e venha se divertir. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Ah, um passou. Ah, não. Nossa, agora tu matou nós dois. Consegue dar OE alguma coisa? Mighty Ring tem? Ai! Ah, eu já fui. Já foi? Ai! Deixa eu ver o que eu posso fazer por mais aqui. Eu da essa, meu irmão. Vem todo mundo, vai, atravessa aí logo, rapaziada. Vai, GFB. Não, não vai morrer ninguém não, GFB. Vai voltando. Mano, se une em mim. Se une em mim, porra! Ah, velho, vai tomar no cu, isca, eu vou morrer, velho. Vou morrer sozinho, isca. Não dá pra ir, tô sem freio. Não dá pra ir. Eu vou morrer, Scan. Vem no norte direito, Scan. Rápido, Scan. Sul direita, Scan. Sul direita, Scan. Preciso de Sil. Aí, voltei. Cheguei com o time. Sil em mim aqui. Aê, pô. Morri.
Me derrubaram aqui, ó! Ei, eu tô meio lindo, olha, tá bom? Viu? A sua faz? Ah, é, a sua faz? A sua, o Tibia já tem som. O meu client já tem som, parceiro. O meu client já tem som. Se o teu não tem, I'm so sorry, bitch. Já, já tem pastel, já matei, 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 agora o pastel. ¡Apúrele, coño, que tengo 95 puntos! ¡Me va a sacar, huevón! ¡No jodan! ¡Qué común y que de madre, ni que mis bolas, gordo! Le estoy diciendo que... Yo no entendí que el pagó. ¡Ay! ¡Ay, no, mami! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡No! Puxaram, pegaram PK, olha. Pegaram PK, viado, olha aí. Alminha, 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 alminha. Nossa, morri, viado. Eu tô travado. Que merda, sabia não? Vem, vem! Ei, fora em mim, vem aqui! Daracha, DP, DP! Vem aqui, vou morrer, viado! Já me tapei, vem aqui! Bota aí, os bomba bota assim no túnel! Pega esses bosta! Vai com essa merda no inferno! Mano, pega todo mundo, mata! Ah, o book é passando vermelho, Buck. Mano. Eu cheguei primeiro e não consigo descer. Desce. Morreu. Caralho, mano. Ah, que suave, mano. Pulou, velho. Olha embaixo como é que tá. Ah. Tá pro outro lado. Ai, puta que pariu. Detona. Nossa, é do lado. Tá na frente do meio. Vai lá, pega a armadura. Caralho, na minha frente, viado. Quebrou, pô. Pegou uma boots, eu vi alguma boots aí. Pelo amor de Deus, Renan, me mata do coração não, viado. Eu vi na live, pô. É, dropou muito longe. Eu vou ver aqui agora, qual top que eu fiquei de dano. Não peguei porra nenhuma, peguei só... Nasceu do lado do mito, cara. Também não. Qual foi o teu multimito? Eu vi alguma coisa ali. Guardian Shield, Gold Ignite. Apenas. Não teve um branquinho na frente do Guardian? Dragon Scaly Boots! Dragon Scaly Boots! Dragon Scaly Boots, viu? Dragon Scaly Boots! Cadê? Dragon Scaly Boots, caralho! Dragon Scaly Boots! Viado! Cadê você, Kaique, que se transforma nesse bagulho? Dragon Scaly Boots! Meu amigo! Cadê você, Kaique? Dragon Scaly Boots, cara!
Dropou o quê? Dropou o quê? Drago Skeleboot, gente! Eu tinha visto uma bota. Eu fraguei! Caralho, velho, tô tremendo. Viado! Meu Deus. Eu larguei sem runa e alguém tem destroy build? Nada. Opa, peguei decorative plume. Que é isso? Caraca, eu peguei pluma! Eu peguei pluma, será que é Adam? Decorative plume. Oh, vou usar, velho. Será que eu uso? Ó, ah, aqui, ó. Não vai isso aí, gente. Eu vou usar, velho. You may wear the hat now. Ah! Não, eu posso ganhar o hat, eu acho que é. Porque apareceu. You may the hat now. Eu acho que eu peguei o hat, velho. É nada. Nossa, alguém clipa aí, mano. Na moral. Eu acho que eu peguei o hat. Clipa lá, mano. Estou assim. Ah! Eu vou usar na minha char. Eu acho que eu peguei o hat porque eu cliquei use e apareceu que eu posso usar o hat agora. Tipo, eu acho que eu tenho que entregar pra... Crazy, do the mumble like a crazy nigga.